Pessoal, tudo bem? Hoje eu queria falar para vocês a respeito de uma adaptação que eu fiz nessas duas caixinhas aqui que eu comprei numa lojinha de sucata. Essas caixinhas não tinham Twitter. Eu fui e coloquei um Twitter de piezo nelas. E esse Twitter de piezo vocês vão poder conferir que ele também é encontrado em algumas caixas comerciais. No meio do vídeo eu vou mostrar isso para vocês. Fica uma dica aí de um tipo de Twitter diferente que nós temos à nossa disposição. É isso aí, curtam o vídeo. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Aí vocês podem ver em detalhes a caixa de som que eu comprei numa loja de sucata. E eu estou fazendo corte pela parte traseira para poder adaptar o tweeter da marca Bomber, que na verdade é um piezoelétrico. Leone de Ouro Preto, garotos, aqui no Tá Rolando Música, agora 3h31, hora da gente fazer um intervalo bem rapidinho, não sai daí, Tá Rolando Música vai até as 5 da tarde.